Oi, amigos, bom dia, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Sabe o que eu trouxe hoje? Uma receita maravilhosa para ajudar a eliminar as manchas da pele. Se você tem alguma mancha de melasma, alguma manchinha que incomoda o seu rosto, aquela manchinha que normalmente é de gravidez, hormonal, a receita de hoje, gente, é excelente. E sabe o que é melhor? Quando vocês aplicarem, na primeira vez que vocês passarem essa receita no rosto, vocês vão sentir a pele assim, muito mais macia, sedosa. Vocês vão passar e vão fazer um toque na pele e vocês vão falar se o resultado realmente é excelente. Mas antes de ir para a receita, quero falar para vocês, gente, não se esqueça de deixar um joinha nesse vídeo, é muito importante. Também se inscreva se você for novo por aqui, que tem receitas novas todos os dias. Clique aqui para ser membro do canal. Eu vou trazer conteúdos exclusivos para você. Tenho certeza de que você vai amar, tô preparando coisas assim excelentes. Então vamos lá para a receita. Ela é bem simples de fazer, é uma receita que eu gosto bastante, que eu usei e que eu tive assim, resultados excelentes. Gente, é o quê? É uma colher de sobremesa de pó de café. Como eu falei para vocês, o pó de café ele contém micropartículas esfoliantes que ajudam a eliminar células mortas da pele. E o segundo ingrediente, gente, a maioria das pessoas também tem em casa, que é a clara de ovo. A clara de ovo ela é rica em albumina. A albumina, gente, é uma proteína que ela ajuda a dar sustentação à pele. Só que com esses dois ingredientes, vocês vão ter uma máscara potente para melhorar a aparência da pele. Tira as rugas, aqueles vincos na testa e vai eliminando as rugas mesmo. E a pele clareia rapidamente. Como é que vocês vão fazer? Vocês vão aplicar essa receita no rosto, nos braços. Vão aplicar em toda a área que precisa do clareamento, do rejuvenescimento. Depois vocês vão deixar, fazer uma esfoliação de 3 minutos e deixar agir na pele por mais 40 minutos. Depois desse tempo, lave a pele com sabonete comum. Vocês podem aplicar o filtro solar. Use no máximo somente 3 vezes na semana, principalmente no rosto. Não pode exceder mais que 3 vezes. Até o próximo vídeo. Tchau! O resultado é eficaz. Se vocês fizerem isso 3 vezes na semana, com 2 semanas o resultado vai ser excelente. Vocês veem aqui nos comentários, comente, fale o que vocês acharam. Faz o teste e coloca o comentário aqui pra mim, tá bom? Então é isso, um grande beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!